Fala galerinha, beleza? Muito obrigado a todos por se inscrever no canal. E quem é novo, se inscreva. Ajuda o amigo aqui. Valeu. Galera, como vocês viram aí, eu mudei o nome do canal. Botei Bicho Animal. O nome é um pouco estranho no começo, mas depois acostuma. É só para criar uma identidade. Porque meu nome, né? Tem vários Victor Lourenço aí. Aí a pessoa me procura lá, fica um pouco difícil de me encontrar. Mas dessa forma aí, acredito que a gente vai criar uma identidade melhor. Até porque o canal não vai ser só sobre cachorro. Sim, cachorro é minha paixão, vai ser prioridade. Adquirir meu canil no futuro. Mas sempre vou ter vários animais aí, como canário belga, periquito, calopsita, ringneck, agapones, loris, índio gigante, galinha, né, índio gigante. Como vocês viram aí no começo, eu fiz essa vinhetazinha aí, mais ou menos só para criar uma identidade. No futuro, no próximo aí, eu tô querendo fazer uma vinhetazinha melhor e fazer um logo pro canal. Vou criar um loganzinho bacana. Valeu, galera. Obrigado a todos aí pela compreensão. Galera, esse vídeo aí, eu vi aí essa maternidade improvisada. Muito bacana, achei. Quem não tem dinheiro para fazer uma coisa mais profissional, né? E achei legal mostrar pra vocês aí, compartilhar essa criatividade aí, muito bacana. Só achei que o bico das mamadeiras é um pouco grossa, ficou um pouco dura, eu acho, né, pros cachorros, mas acredito que em lugares pet deve ter um bico mais bacana aí pra vocês adaptar melhor na mamadeira e vai ficar um pouco mais natural. Que seria o bico dos seios do peito da cachorra. Então, adapta aí a criatividade, né? Fica bem legal. Mas hoje o vídeo é esse daí, galera. Muito obrigado a todos. No próximo vídeo eu vou estar falando aí que eu quero criar um grupo aí no WhatsApp. Mas só para entrar só criadores, tipo pessoas que gostam de todos os tipos de animal. Porque o grupo vai ser uma galera aí diversificada. Não vai ser só cachorro. Porque grupo de cachorro já tem vários aí. E acredito que tem muita gente que gosta de vários animais igual eu. Que é mesmo que a pessoa no mínimo gosta de três tipos de animal aí. Que coleiro, trinca-ferro, canário belga, cachorro. Esse tipo assim de gente igual eu. Aí vai ficar uma coisa mais diferente, um grupo bem diversificado. Porque se a pessoa gosta só de cachorro, aí vai entrar lá e a gente vai estar falando de coleiro, trinca-ferro, canário belga. Esse tipo de outro passarinho, ringneck. Então aí... vai ficar, pô, vocês só falam disso. Então a pessoa tem que gostar. Por isso que eu vou criar no próximo vídeo aí um grupo. E espero que vocês entrem só se realmente gostar no mínimo de três animais para entrar no assunto. E vai ficar bem bacana esse canal aí. Esse grupo aí. Muito obrigado a todos. E fiquem todos com Deus. Fui!